Light workers. Toda segunda-feira é dia de narrar os depoimentos que chegam até nós através de e-mail. Alguns foram resumidos, mas não perderam o contexto. Vamos ouvir os de hoje? Depoimento 1. Sou uma pessoa bem comum, não tenho mediunidade nem grandes sensibilidades. Minha vida foi tranquila até aqui, sempre tive bastantes amigos. Minha família sempre foi unida e nunca tive grandes percalços. Porém, sempre fui meio deslocado, apesar de participar de quase tudo o que o sistema de distração nos oferece. Sempre gostei de coisas mais impopulares e alternativas. Detestava participar de reuniões religiosas e qualquer conversa religiosa inserida em conhecimentos da Bíblia e me causavam tédio e impaciência enormes. Fui batizado católico ainda bebê, fiz a primeira Eucaristia, fiz crisma, participava de grupos da igreja e me casei. Porém, nunca me senti parte disso, sentia muita distância da religião. Fui uma criança muito alegre e confiante, não tinha medo de fantasmas, nem de monstros e nem de bandidos. Eu não tinha medo de muitas coisas. Mas uma coisa sempre me causava medo e fascinação ao mesmo tempo. Era o assunto alienígenas. A única coisa da qual tinha medo era isso. Mas sentia uma baita atração pelo assunto. Adorava pensar nisso durante o dia e à noite sentia medo. O tempo passou, cresci e nunca mais pensei nisso. Mas sempre admirava as estrelas, deitava no chão à noite para olhá-las por muito, muito tempo. Até que um dia assisti um vídeo em 2016 de uma pessoa contando sobre a história do planeta Terra, sobre os Anunnakis, reptilianos, pleiadianos. Era um vídeo de mais de 3 horas e eu assisti de uma vez só. Aquilo ressoou dentro de mim tão fortemente que comecei a me sentir mal. Fiquei 3 dias diretos sentindo meu estômago revirar. Só consegui pensar naquilo. E como era possível fazer tanto sentido assim para mim? Por toda a minha vida eu fui alguém que admirava a ciência e estudava muito sobre todos os assuntos referentes aos fenômenos da natureza. Sempre adorei física teórica e as explicações sobre a origem do universo ou sobre a composição de todas as coisas, sobre física quântica, partículas subatômicas. Sou formado em engenharia, me tornei mestre acadêmico nessa área, então isso me impressionou muito, fez sentido para mim. E passei mal, muito mal. Após me recuperar, busquei por informações nessa linha e achei muitas pessoas falando sobre todos os tipos de coisas. Mas fui me inteirando melhor e passei a me sentir confortável nesse meio. Achei algumas pessoas na internet que me ajudaram a entender sobre a Matrix, sobre o propósito de sua existência. Porém, como disse, são muitas pessoas dizendo muitas coisas diferentes. É muito difícil achar uma cadeia lógica similar entre as falas dessas pessoas. Nesse tempo todo, até hoje, passei por muitas experiências que atribuo ao despertar. Umas assustadoras, outras maravilhosas. Outras sem explicação. Eu meditava todos os dias em busca de respostas, em busca de conexão com meu eu superior, com as minhas memórias. Houve dias em que tive sonhos muito reais e acordava na minha cama com o corpo todo vibrando, como se estivesse ligado numa tomada. Uma noite, tive vários sonhos e de manhãzinha acordei com um zunido fortíssimo no ouvido. Meu corpo vibrando muito e uma voz falou dentro da minha cabeça. Esse é o seu íntimo, essa é a sua voz interior. Fiquei fascinado por aquilo e fechei os olhos para me concentrar, ainda deitado. Então ouvi novamente. Não temos tempo, precisamos ser rápidos. Então pensei, o que eu faço? E veio a resposta, continue assim. Fiquei imóvel de olhos fechados por alguns minutos, o zunido ainda ocorrendo nos ouvidos, e começou a ficar mais fraco, foi enfraquecendo até que sumiu, junto com a vibração no corpo.
Meu despertar está ocorrendo de maneira difícil para mim. São muitas dúvidas, muitas perguntas, e as respostas não me vêm facilmente. Tenho sensações às vezes de que preciso fazer algo, mas não é algo simples. É uma coisa muito importante, como salvar o mundo. Uma vez eu senti isso tão forte que fiquei andando pela casa para lá e para cá e não conseguia saber o que era. Senti-me assim em vários momentos da vida. Tenho tantas incertezas, tenho tantas dúvidas. Não consigo mais ver pessoas falando sobre o despertar, porque cada um diz algo diferente do outro. Há tantas discordâncias. A procura interior é difícil, mas eu não desisto. Que dói, dói, mas que doa. A ignorância para mim não é uma opção. Não tenho muitas certezas na vida. Uma das poucas é essa. Eu não sou daqui. Apesar de achar esse planeta Terra lindo, sem a humanidade, esse planeta é lindo. Gratidão por compartilhar conosco o seu depoimento. Nem todo o processo de despertar é fácil. A grande maioria é difícil. E dói. Dói porque vai contra a programação que recebemos quando chegamos ao planeta, né? Quando somos inseridos no corpo biológico. Sem a humanidade, o planeta é lindo e ficaria muito mais lindo se a humanidade despertasse. Mas, infelizmente, como nem toda a população mundial vai passar por esse processo, nós aguardamos aí essa transição planetária, confiando e nos conectando ao todo e ao nosso eu superior. Gratidão. Segundo depoimento. A caminhada continua a cada dia, dias de claridade que têm me fascinado. A alegria existente em todos esses anos tem sido um dos sentimentos presentes. Diversos foram os altos e baixos, mas mesmo assim compreendidos de que tudo são grandes lições já programadas a vivermos. Sempre acreditei em vidas passadas e através dos inúmeros estudos que me entreguei profundamente a estudar e conhecer, cheguei a níveis que nem eu mesmo saberia que alcançaria. Agradecida à vida e a Deus, sempre serei por tudo que me foi permitido saber e transformar as experiências passadas em grandes auxílios para o momento atual. Tudo hoje é harmonia, entender o masculino que meu corpo traz e harmonizar-se com o imenso feminino de vidas regressas foi algo iluminador, que soube amar com transparência minha existência. Irreversível voltar ao ser de ontem. Sigo hoje vivendo no agora, num total sentimento amável que me consome a cada novo dia, ao me encontrar totalmente e descobrir que trago comigo uma linda missão de passar mensagens positivas a quem quer que encontre meu caminho. Seguirei confiante, com fé em Deus, de que dias cada vez melhores e mais coloridos hão de vir, não só a mim, mas a todo o universo. Gratidão. Gratidão por enviar o seu depoimento e que você consiga o que você deseja, seguir confiante em dias cada vez melhores. Depoimento 3. Tenho 53 anos e acredito que o meu processo de despertar iniciou há 2 anos. Nunca tive qualquer contato ou avistamento extraterreno, mas desde muito tempo tenho fascínio por assunto sobre mundos desconhecidos e seus mistérios. Me criei no Rio Grande do Sul, numa família cristã, mas sem dedicação religiosa, convivendo bem com missas, passes, kardecistas, orações, feitas do fundo do coração e da mente. Aos 5 anos já estava na escola e aproveitava a oportunidade para brincar em casa, de professora, e ensinar minha bisavó, que era analfabeta, a ler e escrever. Fui uma criança tranquila e muito falante que adorava conversar dia e noite com todas as pessoas conhecidas ou desconhecidas. Aos 10 anos, um dos primeiros livros que retirei na biblioteca municipal para leitura pessoal
foi o clássico Eram os Deuses Astronautas. Adorei e nem sei por que eu escolhi, sendo que nunca tive influência de qualquer familiar ou amigo para esse tipo de assunto. Na sequência, vieram várias outras leituras e filmes. Aos 12 anos, tive acesso ao livro Dos Mundos Esquecidos e o guardo com carinho até hoje. Quase 30 anos depois, fiquei surpresa e pensativa por muitos dias ao assistir o filme O Show de Truman e me identificar com o personagem que era vigiado em tempo integral. Sempre gostei de estudar e já na universidade, troquei de curso algumas vezes, enfrentando críticas de familiares, mas sem me importar, segui na busca de um curso que me fizesse feliz e encontrei. Me formei em comunicação, é claro. Casei cedo, tive filhos, mudei de casa, mudei de marido, cuidei da família, cuidei da empresa, me aposentei, enfim, todas as atividades planejadas e executadas com sucesso. Na verdade, me aposentei há 2 anos, porque a minha saúde começou a pifar e, nesse instante, decidi parar e reavaliar o que realmente era importante na minha vida. Prossegui com estudos alternativos e um mundo diferente se abriu na minha mente. Surgiram as sincronicidades e eu tive a nítida sensação de que já conhecia tudo isso, me sentindo inserida totalmente nesse contexto de luz. Foi inevitável sentir uma certa frustração por perceber que quase todas as crenças e histórias que fizeram parte do meu desenvolvimento não representavam a absoluta verdade. Comecei a ler muito e assistir vídeos buscando um propósito para esse momento da minha vida. Encontrei materiais fascinantes sobre a ascensão do planeta e todo esse processo que estamos passando. É claro que não demorou muito para me sentir confusa com tantas publicações. Então, senti a necessidade de instalar um filtro mental no conteúdo que eu estava recebendo sob pena de me frustrar e perder tudo de bom que já havia absorvido. No final do ano passado, ao encontrar o canal Lightworkers, foi como se tivesse encontrado um norte e amigos para poder conversar sobre temas que nunca tive a oportunidade de tratar com pessoas próximas a mim. Minha busca sempre foi solitária, mas agora me sinto um pouco mais amparada e firme para encarar tudo o que tiver pela frente. Amo o planeta e todos os seus reinos, não canso de agradecer pela vida e a oportunidade de ter nascido aqui. Estou consciente e à disposição do todo para prosseguir no caminho da luz e do bem, ajudando nossa linda Casa Azul e todos os seus seres. Ainda preciso melhorar muito para realmente fazer jus ao processo de despertar, mas acho que estou no caminho. Por enquanto, vou prosseguir no meu ritmo, pedindo a orientação superior, estudando, enviando reiki, transmitindo palavras de amor e carinho a todas as pessoas que eu puder, sem cobranças e sem estresse, na certeza que continuo fazendo o meu melhor. Gratidão por todo o conteúdo compartilhado nesse canal incrível. Força, paz e bem para todos. Gratidão pelo envio do seu depoimento, pelas suas experiências. E se vocês prestarem atenção, todos os depoimentos têm alguns pontos em comum. Ninguém precisa fazer nada para merecer o processo de despertar. É por isso que nós estamos aqui, é a nossa missão. Gratidão mais uma vez pelos depoimentos que estão chegando. Que vocês continuem caminhando sem desistir, apesar das circunstâncias contrárias que possam acontecer e possam aparecer em suas vidas, e que nós estejamos juntos, em paz e na luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Tudo de bom, muito amor. Fiquem bem.